traz muitas coisas do meu tempo de criança. Guardo vivo na lembrança o aconchego do meu lar. No fim da tarde, quando tudo se aquietava, a família se ajuntava lá no alpendre a conversar. Meus pais não tinham nem escola e nem dinheiro. Todo dia, o ano inteiro, trabalhavam sem parar. Faltava tudo, mas a gente nem ligava. O importante não faltava, seu sorriso e seu olhar. Eu tantas vezes vi meu pai chegar cansado, mas aquilo era sagrado. Um por um ele apagava e perguntava quem fizera estripulia. E mamãe nos defendia, e tudo aos poucos se ajeitava. O sol se punha, a viola alguém trazia. Todo mundo então queria ver papai cantar com a gente. Desafinado, meio rouco e voz cansada, ele cantava mil toadas em seu olhar no sol poente. Quando tantos não a têm, agora falam do desquite, do divórcio. O amor virou consórcio, compromisso de ninguém. Há tantos filhos que bem mais que um palácio gostariam de um abraço e do carinho entre seus pais. Se os pais se amassem, o divórcio não viria. Chame a isso utopia, eu a isso chamo paz. Oh, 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 oh. O rock lento da canção, que é a batida, vai ser feito devagar. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Dois, três, quatro. Dois, três, quatro. Então aqui, a cada quatro toque, uma sequência da batida, que vai representar as bolinhas.
Quando a gente aprende uma batida, no caso aqui do rock lento, você percebe qual é uma sequência. Quantos toques tem numa sequência? 4. Ela vai ficar sendo repetida. Então, a cada 4 toques, uma bolinha. Lembrando que esse rock lento, para quem ainda não sabe tocar, é importante treinar apenas com o indicador e o médio descendo e subindo. Vai treinar mesmo, repetir, para acostumar com esse movimento dos dedos. Movimento dos dedos, não do braço. Valorizar o movimento dos dedos. Vai treinar mesmo, repetir, ter paciência no treino. Vou contar alto. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Para que eu saiba, né, fazer com coordenação iguais. Peguei confiança, troco o número 1 pelo polegar. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Faça a contagem alta. É importante a contagem alta. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. E é isso aí, é treinar e repetir. Bom, e aí é isso. Você vem aqui, coloca a mão esquerda e faça a contagem alta. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tem que trocar na hora do 1. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Paciência, que isso não é fácil para quem está começando aí. Mas dedique todo dia bastante, logo logo você vai estar seguro igual o meu. Os acordes da canção Utopia. A introdução. Novamente. Exercício é para aqueles que ainda não tenham controle nos acordes. Então, se você está estudando ainda, iniciando seu instrumento, precisa fazer esse tipo de exercício para que a mão não fique, né, tremendo. Significa que você ainda não tem controle, a sua musculatura dos dedos ainda não está apta. Então, tenha paciência, faça isso, repita, goste de treinar assim. Sua mão, logo quando estiver assim, igual a minha, segura, significa que você vai tocar a canção fácil. Então, o que eu fiz um pouco, mas faça 10 vezes, 20, vê quantas vezes for preciso. Rock lento. Aqui um toque. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Um toque. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Um toque. O que está entre parênteses é apenas um toque. Vai predominar muito isso na canção. O G, o AM, D7. O AM, D7. O AM, D7. G, e fecha aqui. Então as estrofes vão estar desta forma, praticamente.
menor e pro Ré 7 e fecha no Sol. Lá menor, Ré 7. Lá menor, Ré 7. Lá menor, Ré 7. E vai pro Sol. Faça mais vezes. Eu vou fazer aqui o rock lento, mas nessa primeira parte eu vou apenas colocar dois tempos. Na canção tem mais. Então aqui, dois, um, dois. Agora uma vez, Lá menor, Ré com a sétima. Lá menor, vou fazer duas. O Ré 7, vou fazer duas. Agora uma. Tudo de novo. Dur no Sol, um e dois. Uma vez, aqui duas, um e dois. Um e dois. Um no Lá menor, Ré com a sétima, Sol. Novamente, um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Menor, Ré com a sétima. Faça mais tempo. Dedique lá 2 minutos, 3 minutos. Faça mais. Aqui é para dar um exemplo.